mapa aqui com o Pipi, o artilheiro da tarde, segue aí brigando pela artilharia, já que seu companheiro Rony hoje é o artilheiro isolado do campeonato, mas hoje o Pipi marcou dois, né? Inclusive está sendo um dos destaques da partida do primeiro tempo. O Força Jovem já carimbou o passaporte mesmo para a semifinal, 3-0. Ou da a dificuldade desses 45 minutos finais do segundo tempo é para garantir mesmo a vaga na semifinal do campeonato. Pipi, boa tarde. Boa tarde, Genaro, boa tarde a todos. Eu acho que a gente é só manter esse ritmo no segundo tempo e torcer para tomar nenhum golzinho aí deles, para ficar firme aí para passar para a próxima fase. O time está faltando pegada, nós estamos dando muito mole, o time dele está dominando o time da gente completamente. A gente só tem que jogar mais, só tem que jogar mais e correr atrás do resultado. Na hora do gol ali, que você acabou saindo jogando ali, tem uma felicidade ali do jogador Ceilson, tabelar ali com o Pipi fazendo o primeiro gol. Você sente uma parcela de culpa naquele gol que você entregou no primeiro 6 minutos de bola rolando? Assim, eu errei, eu tentei sair jogando, mas eu não consegui fazer o passe certo, acabei tocando no pé do cara, e felicidade minha, né? Pra dar um papo aqui com o goleiro de som, mais uma vez, chegou na semifinal do campeonato, goleiro que foi revelado pelo Força Jovem, algum tempo não pegou mais no clube, tá de volta e agora está na semifinal, vai esperar o adversário aí. Falar do jogo, gente, no primeiro tempo jogamos bem, mas no segundo erramos bastante, especialmente todo mundo, especialmente eu que tomei um gol, pra ter tomado. E é isso aí, bola a cabeça pra frente e vamos tentar. O que vim, esperar o que vim. Escolher, não vamos escolher adversário. Estamos então, aqui para jogar. O que é que faltou no time do Força Jovem, já que acabou tomando 2 gols ali, passou um sufoco? O que é que falta para a equipe corrigir os erros e no próximo jogo é acertar e não passar esse sufoco de som? Rapaz, eu acho que é cada jogador botar onde tem, onde erramos e conversar e tentar acertar no próximo. Chegamos aí até, estamos aí agora até na semifinal. Aí o que acontece? Vou treinar, botar o time, consertar os erros que aconteceu hoje, que no segundo tempo meu time parece que parou em campo. Aí consertar os erros, botar o time pra treinar, pra ver o que a gente vai fazer na próxima partida, né?